Fala aí pessoal, aqui é o Venextreme trazendo mais um vídeo de Clash Royale aqui no canal, galera. Dessa vez vocês estão vendo que eu consegui bater o meu recorde, galera. Estamos com 4.280 troféus, haha, moleque. Eu quero lembrar que hoje, galera, às 7 horas da noite, vai ter uma live aqui no canal com a companhia do Manos Flakes, Flakes Power, mano. Sim, vai ter uma live aqui às 7 horas da noite com um torneio, galera, de 10 mil gemas. Eu acho que dá pra 1.000 pessoas participarem. E, cara, eu cheguei a esses 2.800 troféus graças ao mano Vitor Molizani. Tio Veno, o Molizani jogou pra tu? Não, cara, mas ele fez um vídeo no canal dele com um deck de golem lá, cara, que me ajudou a subir de 3.980 troféus pra 4.280. Nós ganhamos 300 troféus nessa brincadeira, galera. Muito, muito bom mesmo. E, cara, eu vou ver com o Molizani, eu não tive a oportunidade de falar com ele ainda, se ele participa também amanhã, hoje, da nossa live aqui no canal. Bom, o que eu vou fazer? Vai ser um torneio personalizado, no caso, desse que custa 10 mil gemas, olha lá, é 2 mil cartas, 14 mil de ouro, tem capacidade para 1.000 pessoas, 1 hora de duração e 2 horas de preparação. Ou seja, eu vou começar o torneio um pouquinho antes, para as 7 horas, cara, chega um pouquinho antes no canal, chega no canal, sei lá, umas 6:30, para garantir o seu lugar aqui no torneio. Você vai ter a possibilidade de jogar comigo, jogar com o mano Flakes Power, e vamos ver se eu consigo falar com o Molizani, se ele tem tempo de participar também da nossa live. E eu, tão claro, vou mostrar as batalhas da galera também que estiver jogando lá. Então não perca sua chance que você pode aparecer. Esse é o deck que eu tava usando do mano Vitor Molizani, que é um deck bem bacana, e eu vou mostrar para vocês aqui agora alguns replays de batalhas que eu fiz, que foram muito épicas, e vou fazer também uma batalha ao vivo. Você que ficou empolgado com a live que vai ter no canal, muito tempo que eu não faço live e hoje vai ter live, deixa aquele seu like aqui gordão, galera. É muito importante aquele seu like gordão aqui no canal, que ajuda a divulgar o vídeo para as outras pessoas. E, cara, e deixa um youtuber feliz. Então deixa like aqui, comentem quem vai aparecer na live. Quem for aparecer na live, diz aí: Tio Veno, às 7 horas eu tô colado aqui no teu canal. E compareça, hoje sexta-feira, galera. Compareça que, cara, eu tenho certeza que a live vai bombar. Se a live bombar muito, muito, muito mesmo, futuramente eu faço outra live fazendo um outro torneio, no caso, aqui pra galera. Bom, vou mostrar pra vocês aqui as minhas batalhas. Vou fazer um replay dessa minha última batalha aqui. Foi onde eu consegui bater meu recorde de 4.280 troféus. Foi uma virada, galera. Épica. Isso aqui merecia TV Royale, mano. Sério. Essa batalha aqui, tenho certeza que ela merecia TV Royale. Tem uma outra batalha também ali de cavaleiro que eu vou mostrar pra vocês, que também foi bem interessante. Beleza. Começamos aqui a partida. O cara nível 11. Com licença, dei uma engasgada aqui. Ele jogou o corredor e o mega servo. Eu pensei, cara, eu vou defender isso não. Vou deixar isso quieto pra eu ir acumulando elixir. E o cara vai simplesmente levar a minha torre com o corredor e o mega servo dele. Eu botei o wall e já até dei a choradinha que eu pensei que eu ia perder, galera. Fiquei muito tempo juntando elixir ali igual uma besta. Tinha que ter soltado esse golem antes. Mas enfim, dei mole pra Kojak e o cara tá vindo pras três coroas, mano. Ó, já lançou os barros de elite ali. Eu vou lançar meus barros de elite pra tentar segurar o dele. E olha, cara, a gente não encostou na torre dele e a nossa torre já tá com 1/3 de vida. Estamos com 1/3 de vida na nossa torre. Isso é muito pouca coisa. Muito pouca coisa, tio Veno? Sim, muito pouca coisa, cara. Mas enfim, vou jogar um tronco ali pra eliminar aqueles esqueletinhos ali, pra não atentar os nossos barros de elite, muito menos o nosso golem. Eu tinha que ter dado um zap agora ali em cima daquele mega servo dele pro nosso bárbaro de elite dar mais um hit. Enquanto isso, o nosso golem tá lá em cima na torre do cara dando um dano razoável. Eu acho que a gente não vai conseguir levar aquela torre. Ele jogou ali a mosqueteira, jogou bem. E eu coloquei aqui a lápide embaixo pra dar uma segurada. Cara, a gente tá muito ruim de vida. Olha a nossa torre, 1.426. Coloquei um coletorzinho de elixir pra dar uma aumentada no nosso elixir. Vou deixar aquela mosqueteira, simplesmente ignorei ele. Vou colocar nossos bárbaros de elite pra combar com os bárbaros de elite dele. E eu acho que ele vai jogar uma bola de... Não, eu ia falar que ele ia jogar uma bola de fogo, mas não jogou.
E se ele jogasse, ia ser uma jogada muito boa da parte dele. Bom, um troncozinho ali só pra eliminar os esqueletinhos, pra não tomar muito tempo do nosso Barba de Elite. Eu joguei um pouquinho atrasado. Poderia ter jogado um pouco mais rápido. Ele vai dar um zap no nosso exército esqueleto, o que foi triste. E agora eu tava muito aflito, galera. Eu tava muito aflito porque eu tava vendo ele fazer o combo vindo pra cá. Corredor, golem de gelo e bola de fogo na minha cabeça pra eu ficar esperto. Ó, levou a nossa lápide, levou tudo, mano. Nossa torre tá apenas com mil de vida e eu não consegui levar nenhuma torre dele. Decidi então fazer o meu combo de golem com os barbos de elite. Porém, os barbos de elite já foram embora. Só tá lá o golem fazendo o trabalho dele. Eu coloco novamente os barbos de elite e ele coloca um corredor que tira a atenção dos meus barbos de elite. O corredor dá mais uma pancada. Ele erra a bola de fogo do nosso barbo de elite, mas acerta a nossa torre que fica com apenas 500 de vida. Olha esse contra-ataque, galera. Dois golem, os mini golem lá em cima, golemitas, perdão. E a torre do cara começou a tomar um ataque hard e ele vai começar a atacar nossa torre também com a sua força total. Vai jogar uma bola de fogo e olha a torre dele sumindo e a nossa torre também, galera. 200 de vida e a torre dele foi embora, cara. Cara, eu fiquei muito feliz. Essa partida merecia TV Royale, galera. Foi uma partida muito empolgante. Moleque feio. Beleza, parei. Caraca, moleque bobo. Bom, agora eu vou procurar aqui a partida que eu falei do príncipe, galera. É príncipe das trevas e o príncipe normal. Quando eu encontrar, eu volto. Eu acho que encontrei a partida. Eu acho que essa aqui mesmo, que tá o príncipe das trevas e o príncipe normal, com corredor, bárbaros, goblins, zap, flecha e horda de servos que ele tinha. Eu tenho quase certeza que essa... Cara, eu tenho quase certeza que foi essa batalha aqui que foi bem interessante também. Nós já vamos fazer uma batalha ao vivo, galera. Não se aflijam, não se aflijam que vai ter uma batalha aqui ao vivo boladona. Vocês podem ver, eu gosto sempre de sair com o coletor de elixir na mão ou o golem. Eu não tinha nenhum dos dois, infelizmente. Lancei a lápide e ele tá vindo com o príncipe das trevas. Eu vou dar um zap nele pra ele tirar esse impacto do príncipe, que é muito forte, só pra ele perder o escudo também. Pá! Na cabeça pra ele ficar esperto. E as nossas arqueirosas ali vão cuidar. Eu não deveria ter jogado esse tronco, não tinha necessidade. Poderia ter guardado pra mais tarde. Já fez um ataque aqui com o corredor. Os esqueletinhos vão dar conta do corredor dele, eu vou simplesmente ignorá-lo. E agora os bárbaros dele, eu acho que ele vai dar um zap nesse meu exército. Não, não deu um zap, ele tinha que ter dado um zap, cara. O seu erro foi não ter dado esse zap. O seu erro, ele vai dar um zap muito tarde. Ele deu um zap muito tarde, galera. Ele tinha que ter dado o zap assim que meu exército de esqueletos apareceu. Nós demos um dano considerável ali. Eu vou segurar o ataque rápido do príncipe com os esqueletinhos. Ele vai levar minha lápide, infelizmente. Mas ele também morre pra eles. O que se tornou uma situação boa. Pela primeira vez no jogo, eu vou colocar um coletor de elixir, que o coletor de elixir é muito, muito, muito válido, galera. Vou tomar aquele dano ali do corredor, mas enfim, o meu coletor de elixir tá ali juntando elixir pra gente. Tá dando uma farmadinha no elixir. Ele não vai levar a nossa torre com esse corredor. Quase levou. Ficou com 112. Cara, que é pouco. E eu dei mole, eu fiquei esperando muito tempo o elixir ali acumulado e não parti pra cima. Mas enfim, vamos fazer um contra-ataque agora, vamos tirar a força dele. Eu acho que não tinha necessidade de tirar essa força dele, poderia ter colocado as arqueiras atrás e poupado o meu zap. Mas eu vou segurar também esse cavaleiro com a minha lápide pra ele dar o primeiro combo no esqueletinho. Vocês viram que o esqueletinho foi pra esquerda e depois voltou pra direita. E agora vamos começar o nosso contra-ataque, galera. Ele vai dar um zap ali pra acabar com tudo. Os nossos bárbaros não, eu acho que não chegam, não conseguem chegar na torre. Um chega. É, um vai chegar na torre, enquanto os golemitas lá estão dando um ataque bruto em cima do cara. Novamente, deixei passar muito tempo pra colocar o coletor de elixir. Ficou acumulada gema, elixir ali. Não, nunca façam isso, galera. E eu vou fazer aqui meu ataque agora. O que é a gola? A gola da camisa. Agora pela direita, galera. Tá indo os barbos de elite. Vou jogar as mosqueteiras lá em cima. As arqueiras, perdão. Que já deram um hitzinho ali no príncipe das trevas dele. Meus barbos de elite morrem pros bárbaros dele.
mais um coletor em campo, temos dois coletores em campo, Lápide para segurar um pouquinho e Bárbaros de Elite para partir para cima do ataque tipo Afeganistão, mano. Ó, troncozinho para levar os goblins lanceiros dele lá, o príncipe dele vai embora e eu acho que vou colocar um golem lá em cima, galera. Exatamente. Eu lembro das minhas jogadas, mano. Eu lembro das minhas jogadas porque eu sou doente. Mentira, eu sou doente não. Mentira, eu sou doente sim. Beleza, ele levou a nossa exército de esqueletos, mas não vai dar pra ele agora porque tá ali o nosso golem agarrado nas torres e o nosso bárbaro de elite. Levamos mais uma pra casa. Outra partida que a gente começou perdendo e viramos. Mas a última partida eu acho que foi a mais épica, galera. Seguinte, vou fazer... Eu tenho aqui um baú gigante, vocês estão vendo aqui? Faça o seguinte, deixa muito likes agora, que depois da minha batalha eu vou abrir esse baú gigante, porque eu sou maluco. Deixa aí, galera, sério. Deixa aí muitos likes, que é muito importante. E, cara, eu vou abrir ele agora. Eu sei que vocês já estão deixando like desde o início do vídeo. Eu vou abrir esse nosso baú gigante, vou começar... Perdão, esse deck, eu tô confirmando se eu vou usar, o deck tá certo. Eu vou começar abrindo, então, os baús grátis. Nada de especial, vamos abrir na velocidade da luz, porque a gente é doente. E vamos abrir, por último, o nosso baú gigante, que tá aqui, tipo Afeganistão, galera. Beleza, 1.700 de ouro, besta. O coletor de elixir que eu tô usando bastante é bom. E... servos, beleza. Ainda falta muito pra gente colocar os nossos servos pra nível 13. Mas foi bom, tiramos bastante servos. Isso é bem interessante aqui pra gente, galera. Vamos fazer o seguinte. Vamos partir pra partida ao vivo. E vamos ver o que vai dar disso aí, galera. Beleza, buscando, encontramos Robbery do Stabilus. Beleza, cara. Ai, boa sorte, cara. Vamos ver. Ainda bem saímos com uma mão boa, saímos com um coletor de elixir. Vamos colocar ele aqui na frente, galera. Que é... Beleza, ele tá vindo com servos lá em cima. Cara, servos lá em cima, vou colocar as arqueiras aqui atrás. Caraca, corredor. E a lápide aqui pra distrair o corredor enquanto nossas arqueiras dão um danozinho ali. Beleza, um zap só pra ajudar. Ainda tomamos um dano ali no nosso coletor de elixir, mas beleza. Conseguimos segurar bem o ataque do cara. As nossas arqueirinhas vão morrer ali. Elas são missão suicida mesmo. Cara, eu acho que eu já vou puxar o meu golem gigantescamente gigante aqui atrás. Caraca, mano. Caraca, mano. Tronco. E depois vou colocar o exército de esqueletos. Ele tem um zap. Ele gastou o zap, galera. Ele gastou o zap, galera. Ele gastou o zap. Ele devia ter achado que eu não tinha exército de esqueletos. Cara, o teu erro foi ter gastado o zap. Morre, morram rápido, seu maldito. Que meu golem tá... Ai, caraca, eu não tenho zap agora, nem tronco. Ai, caraca. Mas dá nada, o golem explode e mata os esqueletinhos que estão ali nos atacando, galera. Esse golem, ele tá muito potente, cara. As arqueirinhas, ia falar que chegaram pra ajudar, mas infelizmente não chegaram pra ajudar. Mas foi bom que ele gastou o zap dele. Caso a gente precise usar o nosso exército de esqueletos, ele não tem zap pra jogar. Eu não sei se ele tem flechas ou tronco. Eu acho que não tem, cara. Eu acho que não tem. Vamos juntar um elixir pra gente fazer o mesmo ataque ali com o nosso golem. Sempre pela esquerda, galera, que é onde nós começamos. E vai ser onde nós vamos terminar. Sabia que ele ia lançar corredor, cara. Sabia. Droga, eu poderia ter lançado o exército de esqueletos, que eu fui, dei mole. Por quê? Porque ele me levou nessa torre. Porque ele gastou o zap, mano. Ele não ia ter zap pra jogar. Mas eu não sei se ele tem flecha. Eu não decorei isso, mano. Beleza, estamos indo com um ataque. Caraca, mano. Ele colocou o golem ali. Morram, seus malditos. Troncozinho só pra... Caraca, velho. Caraca, velho. Conseguimos segurar o exército de esqueletos dele. O nosso golem explodiu e levou. Cara, vamos partir pra três coroas, galera. Vamos partir para as três coroas só de brincadeira. Segura meu exército aí. Segura meu exército. Zap em cima deles. Não, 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 não. Não deu zap. Não, tu tá muito encrencado, mano. Tu tá muito encrencado. Tu vai tomar três coroas, tu ficar esperto, mano. Tu vai tomar três coroas, tu ficar esperto e voa lá, moleque bom. Bom jogo, mano.
Galera, não se esqueçam, hoje, 7 horas da noite, a live aqui no canal do torneio, junto com o mano Flakes Power, galera. O canal dele tá aqui na descrição, dê uma passada por lá, que é muito bom. Muito obrigado, assistiram, um grande abraço, fiquem bem. Quem for aparecer na live, escreve aqui no comentário. Eu vou aparecer, tio Venom, na live. Fui!